O SESC está mobilizado em todo o Brasil para eliminar criadouros do Aedes aegypti em suas unidades. Grupos de funcionários receberam capacitação especial sobre o assunto para poderem identificar focos do mosquito transmissor da dengue, chikungunya e zika vírus. Semanalmente, as equipes percorrem os espaços de trabalho com atenção especial a pontos críticos, como jardins, ralos, calhas e outros possíveis locais de acúmulo de água. Aos demais funcionários foram repassadas informações sobre os meios de prevenção e formas de colaborar para evitar a proliferação do mosquito. Além de ter como objetivo tornar as unidades áreas livres do Aedes aegypti, a campanha nacional visa auxiliar os esforços governamentais no que diz respeito ao esclarecimento da população.